telenovela. The international Emmy goes to... Empire and Piero. Thank you very much. It's a big pleasure to be here tonight. Thank you for Academy. I'm sorry, but I speak in Portuguese now. Eu queria poder agradecer a todas as pessoas que fizeram parte dessa novela ao vivo, dar um abraço, um beijo, né? Mas isso é um sonho impossível, então eu vou generalizar. Eu quero agradecer a todas as pessoas, toda a minha equipe de direção, a minha equipe de produção, cenografia, figurino, fotografia, ao meu elenco maravilhoso. Eu acho que é o ponto alto da novela. Ao Aguinaldo, né, que foi o grande mentor disso. Sem ele, isso aqui não seria possível. Né, agradecer por ele acreditar no gênero telenovela e fazer novela, sem vergonha de fazer novela. Eu acredito esse sucesso à forma que nós fizemos, com humildade e com amor. Eu acredito também, queria deixar dedicar a um mestre que se foi no início do ano, que é o mestre da teledramaturgia brasileira, para mim é um dos maiores diretores que teve no Brasil e posso falar até do mundo, Roberto Talma. Obrigado, Roberto.